Parou por quê, Lindsay? O que você viu agora? Desceu esse carrinho, papai. Você vai comprar. Filha, você tá proibida de comer chocolate. Não vou comprar chocolate pra você. Papai, por favor. Se você levar, eu lavo o banheiro, faço minha lição e até gravo um vídeo se você levar. Tá bom, eu compro. Papai, eu te amo.